galera do canal Dudu Vlogs. Mano, logo de início já se inscreva no canal do Arte Vitrines. Se inscreva no canal, deixa seu like. Que ó, hoje veio uns 2 projetinhos pro canal. Pra quem não sabe, minha parede só tá com essas motos. E aquela parede já tá cheia. Então, agora vamos encher. Agora vamos encher essa parede aqui. Então, né, galera? Como prometido, como eu falei, eu ia tentar fazer uma CG 160, fã 160, do canal Arte Vitrine. E ó, eu fiz. Dei umas modificações também. Fiz umas modificaçãozinhas também. Que eu tirei o retrovisor. Encurtei a rabeta. E fiz essa churrasqueirinha. Né? Daí agora eu vou botar aqui na parede. Colar aqui na parede. Pra deixar ali, né, galera? Porque tudo que eu for... E, né, galera? Vamos lá. Aqui, ó, tá tudo aqui direitinho. A data que eu fiz. Então vamos lá. Eu vou ver se eu colo aqui, ó, galera. Ó, do lado da outra. Tá ligado, galera? Do lado da outra. E aqui tem uma outra, ó. Aqui tem uma outra. Que eu mostrei no vídeo passado. Então vamos lá colar essa daqui. Primeira moto colada, galera. Então vamos para a segunda, que é uma CRF 660. Eu dei esse nome, né, galera? Que eu falei que eu tinha botado um motor de XT, de meiota, né, galera? Deve ficar assim. Ó. Essa daí, galera. Uma CRF 660. Na verdade é uma 450, só que eu botei 660.
fotos, né, galera? Agora eu vou guardar o tripé aqui, né? E, né, galera? E até o próximo vídeo, botando mais motos nessa parede. Galera, vocês estão vendo isso daqui, ó? Eu vou ver se eu tiro isso pra mim botar os desenhos, né? E se vocês querem que eu bote desenho nessa parede aqui, ó, deixa seu like, se inscreva no canal e deixa aí nos comentários. E até o próximo vídeo, terminando de encher essa parede com os desenhos. Esse foi o vídeo, valeu, falou e fui. Eu espero que vocês tenham gostado.